você entender bem a formação dos acordes, porque ela seria muito importante. Bom, agora eu vou matar a cobra e mostrar o pau. Então, veja como saber os acordes é importante. Eu vou montar um solo bem simples, mas usando apenas as notas do acorde. E veja como vai ser extremamente eficiente esse solo. Vai ter tudo a ver com o blues. Primeira coisa, tenho que saber a sequência do blues, que será a mesma da base que aprendemos na aula anterior. Então, os acordes serão Lá com sétima, quatro compassos, Ré com sétima, dois compassos, Lá com sétima, dois compassos, Mi com sétima, um compasso, Ré com sétima, um compasso, Lá com sétima e, finalmente, Mi com sétima. Primeira coisa importante, preciso saber os formatos que eu vou usar os acordes para a criação do solo. Então, em Lá com sétima, será nesse formato na quinta casa. Em Ré com sétima, na décima casa. Em Mi com sétima, na décima segunda. Agora, com esses acordes montados, veja o que eu vou fazer. Lá com sétima. Deixo o dedo 1 da pestana, monto uma pestana aqui de 3 cordas, ó. Fiz um hammer-on para casa 6, da quinta para 6. Vim na segunda corda, quinta, sétima, primeira corda, quinta casa. Veja, se eu montar o acorde aqui inteiro e deixar apenas 3 cordas, ele ficaria assim. Veja o solo. Então a frase é exatamente o acorde, correto? Ora, se isso é Lá com sétima, quando eu venho na 10, faço a mesma coisa e transporto o mesmo solo, a mesma frase, em Ré com sétima. E a mesma coisa na 12ª, para o Mi com sétima. Agora basta acompanhar os acordes da base para tocar o solo. Vamos ver como vai ficar em Lá com sétima? Agora a gente vai ver como ficará em Ré com sétima. Finalmente, em Mi com sétima. Agora, vamos tocar a base completa para tocar o solo. Então, a gente vai tocar usando o metrônomo, bem lento. Thank you.
Agora chegou a hora de tocar com a banda, né? Vamos tocar com a banda para ver como é que fica? A intenção desse curso não é apenas que você aprenda a tocar blues, mas que você entenda o contexto inteiro, né? Então, eu sou um guitarrista, mas não preciso aprender apenas a guitarra, preciso entender como foi montado o contrabaixo, o teclado, a bateria da canção. Então é um curso completo. O aluno que aprende guitarra tem acesso a como foi montado o contrabaixo, o teclado e vice-versa, assim por diante, tá? Então, se você quiser saber mais sobre o nosso curso, acesse o link que está aqui em cima ou visite o nosso site primeirosacordes.com.br.